Fala galera, tudo tranquilo, tudo na paz? Eu espero que sim. Eu sou o Renato Nerdola, aquele que não te enrola, trazendo mais um YTBBR pra gente assistir aqui no canal A Noite Sem Noite, lá do canal Danilo Luiz. Não lembro quem foi que indicou esse vídeo agora, não consigo lembrar. Mas eu acho que foi indicado nos comentários aqui do próprio YouTube. Se você já deixou algum comentário aqui no YouTube e eu não trouxe seu vídeo, comenta de novo. Pode ser que eu tenha esquecido, tem muitos comentários agora no canal. Antes eu conseguia responder todos os comentários, mas hoje eu não consigo mais, infelizmente, ou felizmente, porque isso também significa que o canal está crescendo, né? Estamos quase chegando aos 6K de inscritos em breve, beleza? Vamos lá assistir esse vídeo, já sabe, deixa seu like, vai lá no vídeo original, tá aqui na descrição, segue o cara lá também. Vamos lá, 3, 2, 1, assim, tem a vaquinha do Ionelli, lá do Dementes 4, que vamos trazer em breve, quem sabe, junto com os 6K, né, conseguimos fazer nos 4K um vídeo do Ionelli, nos 5K um vídeo do Ionelli, quem sabe, Dementes 4 nos 6K, hein? Quem sabe, vamos torcer. Vamos lá assistir esse vídeo, se segura aí nas cadeiras, beleza, amiguinhas? Se segura aí nas cadeiras, deixa eu puxar um pouco mais a câmera pra cá, que eu acho que essa câmera tá muito em cima do vídeo, pera aí. A minha foto aqui tá, a minha imagem está muito em cima do vídeo aqui. Pronto, acho que para cá está melhor. Pera aí, deixa eu baixar um pouco aqui. Pronto. Agora sim. Vamos lá em 3, 2, 1 e foi. Deixa eu voltar. Caverna do Dragão. Caverna do Dragão. A noite sem noite. Noite. São brasileira. Herbert Richard. Cuidado, Jorge. Espere, mestre dos magos. Não pode nos filmar. Que se for? Eu detesto quando ele faz isso. Eu acho legal. Eu estou preocupado. Eu acho legal. Você me conhece apenas como um viador. Temos que achar uma casa que nos ajude a ir pra pista, que nos ajude a ir pra pista, que nos ajude a ir pra pista, que nos ajude a ir pra pista. Puxa vida, bem mancado. Aí pra que pinto que eu sou. Presto! Hank! Presto! Hank! Merlin não é Merlin, é o Vinga Merlin. O que faremos? Tentar ficar longe do Vingador enquanto Presto faz um encanto de merda. Vocês vão libertar aquela fera? Nós já temos problemas demais. Eric, pare de falar e comece a dar. Eu não acredito nisso. Eu acho legal. Eu acho legal. Nada, não tem mais notícias de novo, tem? Te considero o caminho para casa, mais notícias? Caverna da minha sogra. Valeu. Caminho para casa? Que se for? Quando tudo parecer perdido, procure cuzão. Ah, Indiana! Ah, que isso me pegando assim? Que isso? Que isso me pegando assim? Ai, alguém faça alguma coisa! Bob, você assustou eles. Fujam! Pra onde? Pra lá, vamos. Hank, sabe pra onde vamos? Eu não sei. Mestre, não há sinal deles. O quê? Eu não sei. Eles escaparam de novo. Mas esta será a última vez que escaparam. Vocês acham que o mestre quis dizer quando falou que temos a resposta do cemitério do... Caraca! O Vingador tá maluco! E deem todas as asas... Maluco! Aguentem as sequências! Ah, eu fazia muita sequência aí com fogo! Sentimentalismo tolo vai lhe custar muito tolo. Legal. O que vocês eu acho legal. Do Vingador. Do Vingador. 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 Do Vingador. Do Vingador. Ovo. Mas tem que enfrentá-lo aqui. E aí poderei dar. Muito gada. Eu não sou noite. Muito gada. Eu não serei sua noite. Acho que somos idiotas. Ah, idiotas. Carvão, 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 carvão. Sabão, cracra. É, mas pra onde eles foram? Eu já entendi.
entendi. Mas pra onde eles foram? Quando a caixa é colocada em qualquer escada, abre uma caixa para um outro mundo. É, mas pra onde eles foram? Uma boa viagem pra casa, meus amigos. Eles jamais chegaram lá. Vingador! Saia da frente, sua morloide. Sem o Memo e do poder, caraca, você não pode me foder. Eu cuidarei de você quando retornar. Eu não resolverá de um coer. Junatangs 1992 reivindicou uma indicação de vídeo. Indicação de vídeo. Eu queria indicar o quadro ASDF. É engraçado demais e tem versão dublada. Valeu, Jonathan. Quadro ASDF. Tá, vamos procurar já já, depois desse vídeo aqui. Valeu aí. Resgatou 3 mil pontos. Já já a gente vai assistir, hein? Mostra. Vamos dar pra você, Vingador. Caraca, ele falou isso, né? Acho que quebrei o meu... Se ficarmos aqui, o Vingador da Linguiça não destruirá o nosso mundo. Vingador da Linguiça. Esses bobos podem voltar se quiserem. Eu não volto. Nada me fará mudar de ideia. Me dá esse cu. Ai, acabei de mudar de ideia. Me espere. Espeps. E aí, se a gente fechar a caixa, o Vingador estará preso para sempre. Negativo. Entreguem suas azar e a caixa mágica. Suas azar. Eu retornarei para o seu monte de cinzas. E o transformarei num monte de mundo. E o transformarei cinza num monte de monte. Vai se arrepender por isso, Dora. Caô? Acabou. Tá aí, galera. Esse foi o vídeo lá do canal do Danilo Luiz.